Por favor. Pau de arara! Criança! Brinquedo de criança! Pode, amiga, posso. Gentileza. Ajuda, amiga. Só avisar vocês aí, eu tô com um probleminha no prato aqui, não é toda hora. O Ivan já tá bancando a Pocahontas. Eita, complicado esse Ivan, viu? O Anácio aqui já não? Já tirou pra dentro de Santa Bárbara, já deu uma carga aí, aquele lá não pode botar pra mim. Olha pra cima, meu amigo. Nossa, a trilha é incrível, ó. Toda arborizada. Só na sombra. Coisa linda, hein? Tá de tensinho? Tá mesmo, é uma câmera aqui, ó. Tá sentindo.
Astronomers Paradise 2003, 3 e 4, Cachoeira Kandaru!